Bem-vindo ao canal Padawan Player, quem fala com vocês é o Padawan. Eu tô trazendo notícias mais ou menos fresquinhas, mais ou menos, sobre Apex Legends. É o seguinte, galera, Apex Legends bateu um recorde na Twitch TV, recorde de visualizações. Olha só que maneiro, que isso... Bom, a concorrência é sempre muito bom para os usuários, óbvio, né? Para as empresas não é tão bom, mas é bom que acirra uma certa competitividade de quem faz melhor para os seus usuários. Quem fizer melhor ganha mais dinheiro, óbvio, ou mais reconhecimento. Depende do objetivo no momento. Mas, em geral, mais reconhecimento, mais dinheiro e assim segue a vida. Bom, voltando aqui à vaca fria da notícia, é o seguinte. Vou ler para vocês o que a matéria diz no site Tech Tudo. Apex Legends bateu o recorde de visualizações diárias de Fortnite na Twitch TV. De acordo com o Gomo Loco, empresa na lista de dados da Twitch, o primeiro torneio de Apex Legends teve o quarto maior número de visualizações diárias dos últimos 5 anos. Foram 8.4 milhões de horas assistidas. Galera, 8.4 milhões de horas. É muita coisa. É muita gente. Se você tá na Twitch TV e for lá na navegação, no browser, né? Você vai ver que normalmente Apex Legends está em primeira posição, depois vem Fortnite. Às vezes perde para League of Legends e assim e vice-versa. E cara, nesse momento agora, vamos ver. Neste momento agora que eu estou falando com vocês, tem exatamente 322 mil pessoas vendo Apex Legends e tem 222 mil pessoas vendo Fortnite, assistindo Fortnite, né? A galera jogando. Então a diferença de 100 mil pessoas vendo Apex Legends. Olha que maneiro. E lembrando também que essa semana Apex Legends bateu 25 milhões de jogadores. Uma semana após o seu lançamento. Olha que bizarro. Uma semana Apex Legends já bateu 25 milhões de players. Beleza? Um novo recorde, cara. Um novo recorde total. O bonito da concorrência, da competição. A concorrência é muito bom, ó. A concorrência é leal. Honesto, é muito bom. Acho que a galera, na verdade, estava um pouco cansada do formato do Fortnite. As construções me cansam um pouco, eu acho que é legal, mas me cansam um pouco porque eu sou ruim e não sei fazer. Hoje mesmo estava jogando, vencendo as missões lá que eles estenderam. Eu já falei sobre isso aqui no vídeo aqui em cima, ou aqui em cima, não sei, estou aprendendo. E eu estava fazendo as missões e cansa um pouco, pô, aquele negócio de construção. Então o Apex Legends veio sem as construções. Mas o Apex Legends tem uma pegada um pouco Call of Duty. Sei lá. Eu achei. Bom, é isso. Mais um recorde batido de Apex Legends na Twitch TV. A galera tá gostando muito de Battle Royale. Battle Royale. Bom, e você? Tá gostando? Tá jogando? O que você tá jogando? Fortnite ou Apex Legends? Fala pra mim. Vamos montar um time? Você é ruim? Cola comigo, eu também sou ruim. Você é bom? Cola comigo também, que eu sou ruim, preciso de alguém pra me carregar. Valeu, galera. Um abraço, me siga no canal, me siga no Twitter, Facebook. Até o próximo vídeo. Valeu. Ah, se inscreva no canal, cara. Se inscreve. Muitas coisas boas estão vindo aí. Um abraço. Fui.